Ei pessoal, tranquilo? Seguinte, ó, tô aqui agora ó, na mata, que me falaram que fazem ritual satânico aqui, ó, nessa mata, fazem voodoo, fazem trabalho de macumba, só trabalho pesado. Não prometo mais pra vocês, mas se tiver alguém, vamos botar a cara. Então, venha para mais uma Castelo Sombria com o Thiago, caçador de espíritos. Galera, o bagulho aqui é sinistro. De arrepiar. Ô meu, vou pegar alguma merda. Numa distribuição microfone. Tá filmando bem os matos, tudo? Tô filmando. Tudo. Aí ó galera, ó. Pra vocês verem, ó. Só mato. Só mato, né, meu? Uhum. Mano, eu tô com medo de ficar assim e aparecer alguém. Não, tá sereno. Vamos lá, pessoal. Vamos caçar. Diz aí que tem uma casinha que vai de uma trilha. Que legal. Já tem um pouco de uma pessoa assim, meu. Ixi. Olha que tem uma árvore aqui. Pera aí. Olha, algum barulho, meu. Ah, é. Pareceu um barulho de um carro. Vem pra dentro, gurizada. Aí, inscritos, o que eu faço com vocês, inscritos, ó. Se inscreva no meu canal, ative o sininho e é nóis, Thiago, caçador de espírito. Olha, tem uma árvore aqui caída aqui, ó. Aqui, ó, cara. Não, aqui a gente vai dar no meio assim, não sei se é daqui, tem que ser por baixo aqui, ó. O único jeito é ir por baixo. É? Vai ter por baixo mesmo. Ó, estamos vozes. Caramba, meu. Olha, Te liga aqui, ó. Te liga isso aqui que tem aqui do lado. parece uma árvore caída. Ah, mas já tá sabor, né? Será que não tem cobra aqui, mano? Olha, meu, não vem aqui, meu. Caramba, cara. Gurizada, mas que bagulho é sinistro. Será que é pra cá? Aqui, mano. Não sei não. É? Não sei não. Acho que aqui será? Por aqui? Será que nós vamos? O que tu acha? Vamos por aqui, meu? Aí, meu, ó, gurizada, ó. É só mato, galera, ó. Só mato, ó. Mais nada. Vamos entrar, meu? Vamos lá, vamos. Vou sair pra dentro. Caralho, matagal, cara.
Ô, câmera. Ô, mano, vai. Tá querendo aí? Querendo. Não. Ah, calma aí. Ai, tirei minha perna, esse bagulho que tem espinho. Mano, faz Tá favor. filmando aí? Tô filmando, faz favor, vai cair o negócio aqui. Que negócio? Isso daqui. Caiu, ó. Caiu o microfone de lapela. Aí. Lá ficou puxando os bagulho. Abaixa tudo. Ô, meu. Deixa eu ver, tem alguém ali? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Subiu, meu? Peraí. Não tô vendo nada pra ninguém, não, hein? Não tá ninguém. Estamos só gravando pro YouTube. Olha ali, mano. O que? Tem uma vela ali. meu. Olha ali, grava ali. Ali, meu. Olha isso, mano. Deu até uma estrela de Davi, meu. Caralho, meu. Isso. Opa. Olha, velho, passos. Tem alguém aí? Mano, olha isso. Duas velas, meu. Bah, uma tranca, não tô com meus Spirit Box aqui, meu. Vixe. Ah, Aqui é um circo. Eu aham, acho que é aqui que faz os rituais. aham. Ah, meu. Bagulho sinistro, meu. Ah, que bagulho sinistro, meu. Não dá pra chegar muito perto não, meu. Me dando uma sensação estranha. É, Sai daí. Sai daqui. Vamos embora, mano. Me dando uma sensação estranha. Aham. As duas já nasceu ali, meu. E elas não apagam nem. E olha que tá ventando. Aham. Caramba, meu. Que é isso? Caralho, meu. Olha, vamos sair daqui, meu. Vamos embora. Tá na ordem. Fica aqui. Não vem atrás de nós. Fica aqui. A gente não vai fazer mal pra ninguém. Ô, meu. Ilumina bem o círculo aqui, cara. Caramba, meu. Tá terrível esse bagulho. Aham. Tem umas garrafas ali. Mano, eu não tô escutando o passo. Hã? Eu não tô escutando o passo, mas eu acho ele aqui mesmo. Dando uma sensação estranha. Bagulho sinistro, meu. Bagulho sinistro, meu. Terrível. Aham.
tem nada, só mato. Aham. Só mato, meu. Tem essa parede aqui. Filma ali dentro ali, meu. Olha ali. Aqui, rapaz. Ó, Valeu. caralho. Ah, não, mano. Ô, meu. E ele tá aqui do meu lado. Caralho, meu. A revela não apaga. Aham. Tá me dando muito medo. Acho que não tem mais o que mostrar. Não tem mais o que mostrar, meu. Dá pra ver que ele é cirurgião que tá deixando os machos quebrados. Olha de novo. Ah não, mano. Olha aquela tá lá. Ô, meu. Alguém se escondeu atrás daquela árvore lá, cara. Ilumina ali aquela árvore lá, ó, cara, ali, ó. Os carros passando na rua. Vamos ali ver, meu? Não. Quem vai comigo ali? Vamos ali, vamos ali, vamos Vamos ali. ali Eu não ver? vou, mano. Tremendo, ó. Você escutou barulho de garrafa? Eu escutei. Tem alguém aí? Olha as velas lá, ó. Pra mim? Hã? Não, vi umas duas, mas eu acho que isso já. Não, vai, meu. Vai, meu. Caralho, meu. Vambora, meu. Vambora, vambora, vambora. Vambora. Eu só não quero voltar lá pra aquele lugar das velas, meu. Não, o lugar que tem que desviar. Aqui, ó. Tem até uma carteira aqui, ó. Mas... Aqui, ó. Não sei esse número aqui, né? Tá fazendo uma escada aí. Ah, é tem escada aí. Ah, eu já me perdi aqui, tô por vocês. Pera aí. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, tipo nós temos nos perdoado ou quem nos tem ofendido. Não nos deixe cair em tentação, mas nos livrai-nos de todo mal. Amém. Bah, mano. Agora até me dá uns 11 na cabeça. Fica aqui! Não vem atrás de nós! Nós somos lavados e redimidos pelo sangue de Jesus. Deixa a vida por aqui ou não, mano? Deixa a vida aqui, não? As aulas afogadas? Não, com certeza. Caramba, cara, ó. Dá de bem, sai saber que a hora que eu tenho que tentar jogar essa massa, ali. Tá filmando tudo, né, câmera? Tô filmando tudo. Então tá. Mas você tem que saber o que eu faço por ele. Aí, gurizada, aí, Tito. Tô entrando no mato onde tem pacto com o Satã por causa de vocês, porque eu amo vocês, estão no fundo do meu coração. Caçador de espíritos. Olha que bagulho sinistro.
Eu me lembro que ela tem que passar por aqui. Deixa bem parado assim, ó. Deixa bem parado assim, ó. Tirar esse espinho. Olha o espinho aqui. Olha. Passei. Aí, pode vir? Vem, pode vir? Foi. Olha aquela árvore que tá caída, ó. Aham. Tem que comida. Já está caída, ó. Ah, tem sim. Tira. Tem aquela árvore grandona. Então tá, gurizada. Seguinte, ó. Vocês moram no fundo do meu coração. Todos os vídeos que eu faço é pra vocês. Vim aqui, ó, na mata que fazem sacrifícios, onde fazem pacto com o Satã. Eu vim aqui para a honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo. É nóis, Thiago, caçador de espírito.